Bom, amigos do Nocaute, vamos hoje falar um pouco do Hugo Giorgetti. E isso, vou pegando aqui os meus atalhos, porque está muito na moda. Tem duas coisas que estão na moda: uma é Cines Drive-In, né? O ridículo também, presente, claro, porque está inaugurando um num shopping no Morumbi, aqui em São Paulo, não sei exatamente qual deles, mas que ele se anuncia que vai ser uma experiência íntima, porque são 50 carros, pena, né? Que intimidade existe entre 50 carros, 30 carros, 200 carros? Não existe nenhuma, não faz nenhuma diferença, né? Mas o marketing tem coisas inacreditáveis, né? Tá bom. Mas a outra moda que está havendo é de lançamentos direto nos streamings, né? Claro que eu não estou falando desses filmes que são programados para o streaming, como tipo o filme do Scorsese, né? Alguns outros que vão direto para Netflix, para Amazon, sei lá para quem, né? Não, estou falando assim dessa situação quase de desespero de pessoas que lançam em streaming porque você não vê perspectiva. O cinema é uma das coisas mais complicadas, né, de reativar, porque você vai estar em espaço fechado, né? Por mais que haja ventilação artificial, o espaço é fechado, bem fechado, né? E você vai poder contar o que com 30, 40% dos lugares para ocupação, né? Então, pelo menos nesse momento, a situação se apresenta bastante complicada, né? Eu acho que vale a pena ainda esperar um pouco pela reabertura das salas para lançar os filmes. Então, eu quero assinalar apenas, né, o Dori Gabriel, do Hugo Giorgetti, que foi lançado teve um pré-lançamento simplesmente em streaming e aguarda, né, ainda o lançamento em cinemas mesmo, né? Eu digo isso porque, primeiro, porque eu fiquei muito espantado ao ver o Dori Gabriel. É um filme minimalista com dois personagens presos dentro de um porta-mala de um carro. Eles são sequestrados, né? Um e outro, eles não se conhecem, mas por acaso são sequestrados. Então o filme gira tudo em torno deles se conhecendo, né? De cada um descobrindo o outro, né? Mas também, né, de uma situação que eu acho que mais amplamente ela é muito aberta a todos nós brasileiros. Quer dizer, você está num carro, num porta-malas fechado, sequestrado, sendo levado por alguém que você não sabe para um lugar que você desconhece, em circunstâncias que você desconhece, né? Qualquer proximidade com a situação do Brasil hoje ela é evidente, ela é forte, né? E me parece que é muito interessante. Então, um desses filmes vale a pena esperar um pouquinho, né? E eu aproveito, né? Eu queria aproveitar para falar um pouco do Hugo Giorgetti, que é um cineasta que tem uma situação curiosa no cinema brasileiro, porque ele não é nem do cinema novo, nem do cinema experimental, nem da boca do lixo, entendeu? Ele fica num lugar, ele ficou numa espécie de limbo. Eu diria até que ele é uma espécie de herdeiro da Veracruz, na medida em que ele começa a carreira na Lynx Film, né? Que é para onde foi uma série de profissionais da Veracruz, né? E desenvolve um cinema que não você não encontra similaridades muito com outros, né? Claro, ele é muito paulista, o que dificulta de certo modo a aceitação, sobretudo no Rio, né? Por causa de uma velha rixa Rio-São Paulo e tal.
Richa Besta, e ultrapassaram, porque os pernambucanos passaram a perna em todo mundo, pernambucanos, mineiros, brasileiros, enfim, né? Então, felizmente, isso daí já era, né? Os dois só podem disputar o campeonato brasileiro da pandemia, né? Enfim. A questão, né, é que então o Hugo ficou nessa espécie de limbo, né? Ele é muito paulista, muito. O cinema dele começa e termina em São Paulo, mas eu acredito que tem um peso muito maior do que isso, né? Quer dizer, o fato de ser local, né, como dizia o Howard Hawks, né, se você quiser ser universal, você tem que ser o mais local possível, né? Então, ele é extremamente louco. Ele às vezes trata de questões como O Príncipe, que é um filme belíssimo, né, que onde ele é um personagem que chega 20 anos depois na Vila Madalena, que era um lugar calmíssimo, né, um lugar, não vou dizer suburbano, mas que quase parecia, né, tinha tinha um ar interiorano praticamente, que de repente se torna um lugar da moda. Ruas intransitáveis, barulho, etc. e tal. Então é super desse tipo de transformação, que é um tipo de transformação muito paulista, né? E muito degenerado, de certa forma. As coisas mudam meio, ninguém sabe por quê, quer dizer, até sabe um pouco, né? Quer dizer, tudo de exploração de determinados lugares, etc. Né? Então, desde a festa, né, até aqui, ele trabalha de maneira sempre muito inteligente, né? Diria. É um cinema que, em primeiro lugar, é inteligente, e segundo lugar, é um cinema de cinema, ou seja, tudo estará na imagem, ou no som que vem com a imagem, evidentemente, né? Mas nunca um cinema filosofante, nunca um cinema de outra natureza, né? Que se pretende mais intelectual, não. Ele como se estivesse na tradição mesmo do cinema popular, nesse sentido eu digo que herda alguma coisa da Vera Cruz, e ao mesmo tempo ele é absolutamente moderno, né? Há um ano, eu acredito, ele foi artista residente no Instituto de Estudos Avançados da Unicamp. Então, esse é um primeiro reconhecimento, à frente do qual está o Alcir Pécora, que é especialista em ampliar, né, o nosso repertório, né? Então, pegando Plínio Marcos, que estava esquecido, Roberto Piva, que nunca foi a rigor reconhecido, Hilda Hilst, né, que era, à época, desconhecido, ele traz, né, à tona esses artistas relevantíssimos, né, todos, e entre eles o Hugo agora, né? Eu acho muito interessante que isso parta de alguém que é centrado em questões literárias, né? E não mais do que cinematográfico, ele gosta de cinema, etc., mas a ação dele, digamos assim, é nesse setor de literatura, um professor de teoria literária na Unicamp. Então, é um cinema que realmente precisa ser desencavado, não é só Boleiros, né? Boleiros circula muito por conta do tempo popular do futebol, né? E Boleiros 2, que é mais fraco, mas também é interessante, tem seus momentos interessantes, mas o Hugo é sempre muito interessante pelas anotações, pela maneira como ele vê, como ele observa o Velho Centro, como ele observa Pinheiros, observa uma noite, né? A noite, um grupo de pessoas que vêm do interior para passar, ver um teatro em São Paulo, e o chofer do ônibus desaparece, né? Desaparece, então fica todo mundo esperando. Mas é uma, sabe, é claro, mas não é um assunto. Lógico que o que acontece com essas pessoas é interessante, mas são sobretudo a riqueza está em sutileza, na maneira como
Nós reconhecemos a atitude do cara que contrata, né, que fica sem jeito, obviamente, diante dessa situação, a indignação dos que compraram o lugar para o cinema e que querem voltar para suas casas em segurança. Então, é que ficam soltos em São Paulo, a cidade perigosa de onde muitos deles fugiram, por sinal, né? Então, são filmes dessa natureza que desembocam, né, nessa verdadeira obra-prima que é Dora e Gabriel, e que, para quem não viu nessa pré-estreia que aconteceu em streaming, né, eu acho que vale a pena esperar, né? Aqui falando de filme que entrou, que está na atualidade e tal, né, mas eu queria falar um pouquinho desse daí, né? Claro, eu vi um filme, já que se trata de desencavar filme rapidamente, eu queria falar de Queimada, um filme do Gildo Pontecorvo. O Pontecorvo é um cineasta interessante, ele fez três ou quatro filmes apenas, um cineasta muito raro, né? E o primeiro deles que recebeu uma célebre crítica do Jacques Rivette, né, que era a Abjeção, né? Que tinha realmente razão. E é interessante, e sempre virou, foi anátema na França, o Pontecorvo, porém, eu entendo, e de fato com razão, o primeiro filme dele tem um problema grave, problemas graves, entre os quais esse daí apontado pelo Jacques Rivette, mas depois não tem. A Batalha de Argel não vai ter, mas claro, antipatizada na França, porque. Por conta da história de Argel, né? E ficou muito tempo fora de cartaz, proibida e tal. E o Queimada, que é um filme sobre o colonialismo, a entrada cirúrgica, né, no modo de ação colonialista, né, em uma pequena ilha da América Central que é dominada pelos portugueses, tá certo? Ele está no Belas Artes. Ok. Bom. Eu acho que por essa semana é isso. Agradeço pela paciência e até a próxima.